O Max Steel tem vários modos turbos, um mais irado do que o outro. Mas deixa eu falar pra vocês que no mundo do Minecraft tem um modo turbo secreto, que no caso é o modo turbo elemental. E pra eu conseguir liberar esse modo turbo secreto, eu preciso passar por vários desafios. E aqui estou eu em mais um dia do nosso mundo de Max Steel. Sim, galera, eu tô no universo de Max Steel. Tanto que eu já consigo até ativar aqui, ó, o meu traje e até mesmo o modo turbo. Só que eu vou falar pra vocês que eu ainda tô bem fraquinho. Tanto que eu tô apenas no level 9. E bom, galera, eu tava olhando aqui pelo servidor e eu percebi que tem uma coisa ali bem diferente, cara. Eu não consigo enxergar daqui mesmo com a minha luneta, né? Mas ali na frente tem uma coisa bem diferente. E eu sei que vocês devem estar se perguntando: Chris, de onde você tirou essa luneta? Eu estava minerando em off, mas era realmente a mineradinha em off, tá? Não era game mode seta que vocês estão vendo aí na tela. E eu consegui pegar todos os itens necessários pra fazer a luneta. A luneta, na minha opinião, é um dos itens mais útil de todo Minecraft, porque eu consigo ver tudo de longe, tá ligado? Só não tão longe quanto lá. Então eu resolvi fazer uma luneta. Mas agora, galera, eu quero resolver pra ver o que que é aquilo dali, mano. Ali na frente tem alguma coisa ali, ó. E mesmo daqui eu não consigo enxergar, cara. Eu acho que eu vou ter que chegar bem próximo pra tá conseguindo ver. Ih, apareceu. Apareceu aqui, ó. Ó lá, galera. Max Steel. Ah, então quer dizer que agora no nosso mundo tem o Max Steel. É, o mundo de Max Steel, né? Tá, beleza. Já que aqui tem o Max Steel, vamos ver o que que o Max Steel tem pra falar pra gente. Olá, Crazy. Você sabia que existe um modo turbo secreto? Para liberar esse modo turbo, você precisa derrotar os 4 elementais. Modo turbo secreto eu gosto, hein, galera. Coisas secretas são coisas que eu gosto. Mas temos uma missão muito difícil, porque pra eu liberar esse modo turbo, eu tenho que derrotar os 4 elementais, que no caso é terra, ar, fogo e água, se eu não me engano. Eu acho que é isso, né, galera. Bom, aqui nesse bioma que eu tô, vive nascendo um elementar de ar, galera. O do vento, né. O do vento é que vive nascendo. Eu vou até ativar aqui o meu modo turbo de voo, porque é desse jeito aqui, galera. Eu consigo voar e até talvez encontrar mais rápido aqui, ó. Elemento de terra, ó. Encontrei aqui mais um elemental. Então, antes de eu lutar contra ele, eu só vou fazer aqui uma espada, né, galera? Até porque não tem cura dele. Ixi, ele sumiu. Ele tava aqui agora, rapaziada. Nossa, ele logo sumiu, cara. Que azar. Bom, mas como vocês viram, eu já descobri que aqui nasce de terra e eu sei que na vila ali nasce o de ar. No caso, de vento. Então, falta descobrir o de fogo e o de água. Mas eu vou continuar voando aqui por aqui, galera, pra encontrar os elementais e já vou ir derrotando os elementos, né? Porque eu preciso derrotar 4 pra tá liberando meu modo turbo secreto. E é uma coisa que eu quero ver, né? Eu quero ver muito o modo turbo secreto. Mas o que não tá me ajudando é os elementais nascendo, galera. Os elementais não tá nascendo no meu mundo. Ô, tristeza, cara. Eu sou muito azarado, velho. Ó, apareceu de ar. Falei que aqui na vila sempre nasce de ar, galera. Cadê minha espada? Oxe, eu não fiz. Eu fiz só a picareta. Não, eu fiz só a crafting table, no caso. Tá, vou fazer aqui duas espadas rapidão. E vamos enfrentar aqui o nosso primeiro elemental do dia de hoje, galera. Que, no caso, é esse daqui, que é o elemento de ar. Nossa, ele é forte, tá, galera? Não vou mentir, mas ele é forte e beleza. Consegui derrotar o primeiro. Agora que eu derrotei o de ar, falta o de terra, o de água e o de fogo. O de terra tá falando que tem um aqui perto, aqui na frente. Ah, será que o de terra é mais forte? Nossa, ele é mais forte. Nossa, galera, ele é bem mais forte do que o de ar, mano. Caraca, eu tô até com medo de enfrentar os outros elementos, cara. Mas pera aí. Boa, consegui derrotar mais um e tô no nível 27, cara. Será que eu liberei outro modo turbo, cara? Porque se no nível 9 eu liberei um, eu quero ver no nível 7. Deixa eu ver. Deixa eu tirar aqui meu traje. Vou limpar aqui meu inventário rapidão. Coloco o traje de novo, modo turbo. E agora eu tenho o modo turbo da velocidade. Boa! Então eu tenho dois modos turbo rápido, galera. Eu tenho da velocidade, que olha isso, é bem rápido correndo, e também tem o modo turbo voo. Então, pra tá encontrando os outros dois elementais que falta, vai ser muito mais rápido. Só não vai ser mais rápido do que uma coisinha, galera. Que eu estou falando literalmente do seu like. Se você ainda não deixou o like no vídeo, deixa o like, que assim ajuda muito o crescimento do canal. Porque o YouTube vai tá mandando vídeo pra cada vez mais pessoas. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, porque eu posto dois vídeos por dia e desse jeito você não perde nenhum. Mas beleza, galera. Vamos voltar aqui então a procurar os elementais, né, no caso, que eu preciso derrotar o de fogo e o de água. Creio eu que são esses dois o que tá faltando. 2000 anos depois. Galera, temos um problema e, entre aspas, uma solução, cara. O problema é que eu andei o mapa todo e não achei um elemento de fogo. Só que a solução é que eu encontrei um elemento de água no gelo, galera. Eu achei que ia encontrar ele na água, mas eu encontrei no gelo. Eu vou ativar aqui o meu novo modo turbo pra tá lutando com ele, né, só pra gente tá testando. E toma, modo turbo da velocidade, cara. Eu não sei se ele é mais forte ou se ele é mais fraco do que o outro modo turbo. Vamos ver isso aqui agora. Mas que ele é mais rápido, ele... Nossa, agora, o elemento de terra, galera. Nossa, ele é muito rápido aqui, mano. O elemento de terra, galera, nasce muito, cara. É tipo, não nasce pouco o elemento de terra, nasce muito. Mas beleza, vamos tá conseguindo aqui. Derrotei o elemento de água e tô no nível 36. Será que agora no nível 36 eu tenho outro elemental aqui, galera? Deixa eu tá vendo. Vamos ativar aqui. E não, só tem o de velocidade e o de voo. Bom, eu andei bastante no mapa e eu não consegui encontrar o elemento de fogo. Eu tenho
tenho um chute. Eu acho que ele nasce no Nether. O problema é que eu não tenho nada pra ir pro Nether, galera. Porém, esse problema pode ser a solução, né? Ele pode ser a solução. Vou até ativar aqui o meu modo voo. O porquê eu posso achar a solução, galera? Primeiramente, eu vou ver se aqui tem ferreiro, né? Mas eu acho que não vai ter ferreiro nessa vila NPC. Eu acho não. Tenho certeza que não tem ferreiro. É, tá sem ferreiro. Será que por aqui, mano, essas casinhas aqui abandonadas devem ter ferro, galera? Porque se tiver ferro, já adianta muito o meu lado. Porque eu não tenho ferro nem pra esquentar. Mas aqui não tem ferro, não. Caraca, eu precisava de ferro, galera. Putz, eu sei que aqui tem um monte de robô. Oh, calma aí. Calma aí que aqui pode... Aqui pode ter ferro. Aqui pode ter... Mentira! Não tem nada! Nossa, rapaziada. Eu jurava que iria ter ferro por aqui, mas não tem nada. Tá tudo vazio. Não, não tá tão vazio assim porque tem algumas coisas aqui. Mas são coisas que eu não vou estar precisando utilizar agora. Ó. Ah, eu só queria ferro, velho. Que nem por aqui... É, nem por aqui eu vou encontrar ferro. Que tristeza. Sai agora pra sair disso daqui. Ah, tem que sair agachado, né, galera? Bom, eu sei que aqui também não vai ter ferro, provavelmente. Mas eu vou subir por subir mesmo. Ah, tinha ferro e esmeralda, viu? Beleza, agora que eu já peguei o ferro, vou sair daqui, galera. Vocês vão ver o porquê eu peguei esse ferro. Eu peguei esse ferro aqui, galera, pra simplesmente fazer um balde. E com esse balde aqui eu pegar água. Esse balde de água vai ser a coisa mais importante pra eu estar conseguindo ir pro Nether. E vocês vão entender o porquê. Agora só me resta, rapaziada. Nossa, eu odeio muito, cara. Não sei nem onde tá a vilinha lá com o Max Steel. Mas só me resta agora, rapaziada, eu encontrar uma caverna grande. Que não seja aquática, né? Porque não tem como, ainda não tem um modo turbo de água. Então eu tenho que encontrar uma caverna que seja grande, onde talvez eu consiga encontrar muita lava. Mas aqui nesse bioma, galera, como eu tô perto do bioma de neve, do bioma de água, acho que vai ser bem difícil encontrar uma caverna grande que não seja uma, aquelas cavernas cheias de água, né? Que ó, toda caverna que eu vejo aqui, galera, é tudo caverna de água, cara. Opa, só porque eu falei aqui, eu não tenho uma não. Ou será que é uma caverna de água? Acho que não é não, hein, galera. Vou pular. É, é uma caverna fake. Ô, tristeza. Nossa, mas que caverna linda. Nossa, galera, acho que eu nunca vi uma caverna mais bonita do que essa daqui no Minecraft, não, mano. Caraca, que caverna bonita. E o bom que eu já achei diamante, que também era um dos passos que eu ia precisar, cara. Pô, hoje tá tudo dando certo, eu tô até estranhando. Tá, só falta ter 3 diamantes. Eu vou falar que eu sou muito sorteio. É, 3 diamantes aí também ia ser pedir demais, hein, galera. Ia ser pedir demais, mas eu posso estar encontrando 3 diamantes aqui muito rápido e muito fácil. Por conta dessa caverna... Ah, aqui, ó, encontrei lava, mas essa lava aqui não vai ser a que eu quero, galera. Bom, primeiro eu vou encontrar 3 diamantes e depois eu vou atrás de encontrar as lavas. Rapaziada, e se eu falar pra vocês que foi mais fácil encontrar 3 diamantes do que essas lavas aqui, vocês acreditam, cara? Porque realmente foi muito mais fácil encontrar o diamante do que a lava. Mas beleza, galera, ó. Pra que eu peguei esse balde? Porque colocando a água aqui em cima, ó, vai tudo virar obsidian. Tudo vira obsidian. Agora é só aqui fazer minha picareta. Eu vou ativar aqui o modo turbo da velocidade só pra ver, galera, se ele quebra os itens mais rápido do que o do voo. Mas eu acho que sim. Vamos ver se ele minera. Ah, ele não tem haste. Nossa, eu fui iludido, galera. Esse modo turbo aqui, ele tem velocidade, mas não tem haste. Então eu vou ter que quebrar essas obsidian. Eita, já tá difícil quebrar a obsidian. Derrubando assim não vai dar bom, né, galera? Mas eu vou ter que pegar as obsidian então, rapaziada. Da forma tradicional do Minecraft, mano. Demorando mesmo, cara. Vai demorar um pouquinho, mas eu vou pegar todas essas obsidias. É o calvo? A tropa do calvo? É o calvo? A tropa... Prontinho, galera. Consegui todas as obsidias. Vou pegar aqui minha crafting table e vou embora, né? Vou até ativar aqui o modo voo e vou embora. Até porque eu não vou fazer o portal aqui, né, nessa caverna, né? Estou chegando de volta aqui na minha vilinha, né? A vilinha básica. E é aqui que eu vou fazer o meu portal, rapaziada. Vou estar fazendo aqui o meu portal do Nether. Não vou fazer muito perto da vila, né? Pra não levar perigo pra vila. Eu vou estar fazendo aqui o portal do Nether aqui. Nossa, tem que desativar aqui meu elemento, senão vai ficar muito difícil, né? Porque lá, galera, vai ser aonde eu vou estar encontrando o último elemental que falta. Que no caso é o elemental de fogo. Então vamos estar fazendo aqui o portal bem bonitinho. E nossa, galera, eu esqueci de pegar sílex, cara. Eu esqueci de pegar sílex, mano. Ah, sério que eu vou ter que ir atrás de cascalho, velho. Nossa, galera, pior que cascalho, mano. Não é coisa até que fácil de se encontrar. Sempre que você precisa, você não encontra. Poxa, tem uma espada aqui? Espada? Poxa, que loucura, velho. Que loucura. Tá, mas não é isso que eu quero não, galera. O que eu quero tá aqui, ó. Pronto, vamos tentar pegar. De primeira! Caraca, eu falei que hoje eu tô com muita sorte, velho. De primeira, rapaziada. Que isso? Bom, vou fazer então aqui o isqueiro, né? Fiz aqui e bora pro Nether, galera. Vamos pro Nether e atrás do elemento de terra. Terra não, galera. É de fogo. Meus amigos, pra quem achou que seria uma missão fácil, vocês estavam totalmente enganados. Foi muito, mas muito difícil encontrar o elemento de fogo, cara. Que bichinho raro, mas eu finalmente encontrei. Encontrei, galera. Nossa, demorou, mas foi. Que isso? Que bicho feio. Tá, como eu tô lutando
dano no Nether, tem que tomar cuidado. Eu vou usar o de voo mesmo. Até porque... Nossa, mas ele é forte, tá? Nossa, ele é forte. Eu acho que ele é o elemento mais... Ele é o elemento mais forte de todos, galera. Nossa, ele é muito forte. Não é pouco forte, não. Mas beleza, consegui derrotar ele aqui. Cara, eu já vou voltar, mano. Eu já vou voltar, que eu não quero ficar muito tempo aqui no Nether, não. Vou estar voltando. Estou de volta. Eu quero estar vendo se eu consegui liberar esse novo elemento, galera. De verdade mesmo. Nossa, meu inventário tá bem cheio. Mas eu quero estar vendo. Vamos lá. Modo turbo velocidade elemental, galera. Sim, o modo turbo secreto é o modo turbo elemental que eu vou estar testando ele agora. Toma. Nossa senhora, galera. Ele é muito... Ele é muito cabuloso, véi. Além dele ser forte, né? Porque ele tem força, regeneração, resistência e velocidade. Cara, ele é o meu modo turbo mais forte até agora. E ele voa! E ele voa! Nossa, esse daqui com certeza é o meu modo turbo mais forte. Mas se vocês pensam que acabou por aí, não acabou, galera. Vocês estão enganados. Que agora que vem o maior desafio de todos. Então, galera, esse catavento aqui da frente, vocês já estão vendo, né? É simplesmente o catavento de um vilão. E, meu Deus, por que esse elemental quer vir me enfrentar? Eu não quero enfrentar você, não, elemental. Porque o meu objetivo agora é enfrentar algo muito maior que o elemental. Ai, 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 ai. Valmurt é o nome desse monstro. Será que eu consigo derrotar ele? Toma, toma, toma. Nossa, ele é forte, tá? Nossa, ele é bem forte, galera. O problema é ele é de fogo. Toma, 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 toma. Cara, dá pra derrotar. Dá pra derrotar. Eu só tenho que tomar cuidado e sempre sair pra comer, né? Porque com fome eu não regenero. Mas dá pra derrotar ele, mano. Toma. Ai, beleza. Nossa, o único problema também dele é esse fogo, galera. O bom é que aqui do lado tem água, eu já consigo vir aqui e parar de pegar fogo. Mas, caraca, ele é forte, hein? Ó, ele é forte. Ô, mas o modo elemental é muito roubado, porque ele é rápido e voa, né, velho? Então, tipo, quando esse bicho pular... Oxi, deu cambalhota! Que bichinho safado, mano. Deu dando cambalhota aí, ele tá achando que é o bicho pirueta. Mas, beleza. Eu acho não, galera. Dá pra enfrentar ele, mano. Dá pra enfrentar ele. Ô, vem aqui, Steel. Cadê o Steel? Steel, me ajuda, Steel! Ai, o Steel... Ah, eu acho que... É, tô no modo turbo, né, galera? O Steel não vai vir, mano. Caraca, eu sou burro. Mas eu vou ter que fazer mais espada, tá? Eu vou ter que fazer mais espada, porque só essa daqui não vai tancar, não, galera. Desculpa, mas só essa espada aqui não vai tancar, cara. Vai, vai, vai. Faz uma espada rápido. Perfeito. Consegui fazer até duas espadas. Ó lá, galera. Sai, elemental. Eu não quero lutar contra você. Quero lutar contra esse monstro aqui. Nossa, ele fica dando cambalhotinha ainda, mano. Ele é bizarro, galera. Ele com certeza é um monstro muito bizarro, mano. Caraca, mas será que dá pra enfrentar? Será que dá pra derrotar ele, velho? Porque até agora ele tá na metade da vida. Eu tenho que tomar cuidado que eu tô com pouca vida. Eu vou tentar fazer ele lutar com o elemental, galera. Será que tem como fazer isso? Porque senão aquele elemental ali vai ficar me atrapalhando. Nossa, e tá acabando meus pães, galera. Tá acabando meus pães. Eu vou esperar eu regenerar tudo antes de eu ir pro PVP com ele. Porque sem comida, fi, não vai dar, não. Ó, bom que eu peguei aqui duas carnes. Cadê ele? Ah, ele não regenera vida. Boa. Toma, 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 toma. Beleza, quebrou minha espada. Ela saiu fora. Ó, vou comer e vou chegar perto de novo. Toma, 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 toma. Saiu fora. Cara, tá dando certo. Tá dando bom, tá dando bom. Ô, o Max Steel Elemental é muito irado, cara. Que isso, velho? Toma. Ai, ó, ele gritando. Caraca, esse bicho é... Ele é bizarro, velho. É a primeira vez que eu luto contra esse bicho aqui, galera. Eu não sei nem de qual mod ele é, mano. Sendo bem sincero. Toma. Eu vou derrotar. Nossa, eu vou conseguir. Eu vou conseguir derrotar. Beleza. Aê, cai na água. Nossa senhora. Vamos, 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 vamos. Toma, toma, toma. Derrotei, moleque. Ô, uma coisa que eu percebi, galera, é que como esse aqui é o Max Steel Elemental, ele acaba sendo muito bom na água. Olha isso aqui, ó. Calma aí, vamos pra baixo. E, ó, ó, ó a velocidade. Vocês viram a velocidade desse bicho aqui na água, galera? Porque ele é elemental, então ele tem o poder de água, o poder de voo. Cara, mano, que Max Steel top, velho. Mano, qual nota vocês dão pra esse Max Steel aqui elemental, galera? Eu só acho que ele deveria ser resistente ao fogo. Eu não sei se conforme eu for ficando mais forte, ele vai ficando também, porque eu tô level 45. Não é um level baixo, mas também não é um level alto. Mas se eu não me engano, se eu tiver cada vez mais levels, ele vai ficando mais forte, galera. Ele vai ficando mais forte e vai liberando mais poder. Mas, bom, rapaziada, esse daqui é o Max Steel Elemental, cara. Ele é muito irado.